exemplo, Big Ben já tem pique zoado na lista, já tem. Quem é Pataxfish? Você quer mais zoado do que isso? Tem Gab, tem um monte de pique aqui, troca. Eu fiz hoje a Medusa, então eu tenho que riscar aqui que eu já fiz a Medusa do Sword Art, agora veio. É o eixo. É legal. Ah, é, o cara da doida, né? Que me marcou hoje, eu acho, ontem, isso. Me ajuda o Jim, galera, tá meio, não sei, meio estranho. Nossa, pessoas, e aí, guerreiros? Pessoas, eu tô fazendo live a 60 FPS sem querer. Se começar a travar, me avisa que eu pauso a live e começo de novo. Tá bom? Me avisa. Cara, eu tô com medo, velho. De quem? Ah, olha o suporte dos caras lá. Fafnir 5? Monomoto louco! Fudeu, filho, você não tinha que ter me contado. Você não tinha que ter me contado, agora eu tô em choque. Vai chegar um cara. Vai chegar um cara segurando a água. Boca toda, de merda! Cala a boquita, boludo. Já vou mutar ele também. Pronto. Cala a boca! Vamos botar todo mundo nessa porra, porra. A mina é o cara do. Não, mano, mina ganha muito donate. Eu vi uma mina que tem a média de views mais baixa que a minha e ela conseguiu montar um PCzão pica. Coisa que eu não. Eu errei a porra do time aqui, mas ninguém viu. Primeiro do dia, rapaziada, primeiro do dia, vocês me respeitam, viu? Vocês me respeitam. Nobody saw that. Ninguém viu isso, até o Renda falou, ninguém viu. Eu topo fazer isso. Pega nível 2 da Aldeia e tenta dar rush na gente sem motivo nenhum. Cara, eu vou pra minha. Eu com minha 3 ou minha 1 ou minha 2? Tipo, eu sei que a 2 dá muito dano, só que, tipo, ela é interrompível. O cara se matou pra conseguir fazer o buff. Beleza, né? O cara tava com um de vida fazendo a porra do Red. Não entendi foi nada agora. Olha, o Mercury me interrompe, mas eu acho que ainda assim dá pra upar minha 2. Só o Mercury interrompe mesmo? Tipo, o Faf também, só que. Deu a pessoa que já por aqui na minha arriscada. Ela fazendo o que você tá imaginando, caralho. Ah, velho, o Fafo já tá no mid, velho. Aí é troll. O Fafo já tá rotacionando, tá? Foi?
Aí, voltei, eu acho. Você tá me ouvindo? Eu tava te ouvindo esse tempo todo. Ah, vou continuar com a linha 2, aí, foda-se. Não era pra ser um segundo jungle, eles mudaram a mecânica do jogo. Spotted, piercing sight. Don't worry, things will be better tomorrow. Be careful, middle. Attack! Voltei de novo. Cancel that. The path is clear. Vou usar minha 3 como ward, já que tá em cooldown de 100 segundos mesmo. Eu sei, cara. Cara, eu dei, fiz barulho de ultando, só que não contou minha ult e eu tomei o stun da porra do Mercury ainda. Vai se fuder, cara. Ai, meu Deus do céu. Eu acho que quando os jungles fortes andam juntos, tem que foder. É um saco, é muito chato, não é tática. Se o time inimigo que você vai jogar, você consegue dar outfarm nos caras muito fácil, porque tipo, os caras estão dividindo XP em 3, enquanto estão dividindo só em 2. Supostamente, nessa meta atual, nesse mapa atual, seria ideal o suporte ficar na duo mais tempo, porque tipo, tá tudo mais difícil de farmar e tal, mas eles não fazem isso ainda. Tá caindo, porque eu tô com a semana mesmo. Viu, tá brilhando. Seu pai, ela foi. Quando alguém fica pra frente, não dá mais pra passar. Ah, o Snowball tá menor, só que tem umas partidas aqui meio bizarras que os caras começam a andar junto, eu te dá dive, você não tem o que fazer. Porque geralmente seu time não te acompanha, então, né? Não tem muito o que fazer se seu time não te acompanhar. Sem pizza, né? Como é que dá pra você com o Mercury? Enemies in right lane. Enemies incoming right. You got it. I may be all seen. Okay. Attack. On my way. Então o Max sem vida entra aí, tá sem ult. Ah, você tá nas gotas e dispara mais skill, faço nem o Cerberus. Qual dá mais dano? Não, mais dano é o Cerberus. Só que o Faço Neon é melhor como suporte, o Cerberus. Não, ele gasta ult. Ah, foi o loucão. Lash of
right back. All gank left lane. Ah, tá fazendo assim, tô reparando isso. O cara não cala a porra da boca, velho. Comprou o voice pack agora, vagabundo? Tu usa a bolsa de voice pack, por acaso, ali? Eu? Essa não tá sei, na verdade, acho que é. Bicho, não cala a boca, viado. O cara o tempo todo dando call. Tá louco, tio. Tá bom, você tá dando back. Beleza, eu já entendi. Ih, Gabi, não tá de boa? Machucou meu Gab. Não, encosta no mamute. Okay, nice one. Mercúrio indo pra ele. Por baixo. Ele tem ult. Mas tá nível 9, né? Então. Your team has destroyed a left enemy tower. Ele parou no, nos oráculos. Cara, não vai ter direito até agora esse jogo. Ninguém tá brigando. Tá. Qual é a pessoa lá, guys? Você vai no chat, você vai puxar o chat na vertical e vai ter um íconezinho do Streamlabs pra você usar. Pedes do Mercury. Atrás. Be careful, middle. Retreat middle lane. Eu não vi que o Paco tinha lutado, senão eu não tinha tirado. Ult do Mercury, mano. Enemy ultimate down. I'm returning to base. Vou morrer aqui mais, foda-se. The path is clear. Right back. Enemies in right lane. Stepping away for a moment. Retreat middle lane. Enemy ultimate down. Enemy missing left. Retreat right lane. Não tem por que eu usar meu teleporte agora, porque né, eu tô bem de boa. Enemies in middle lane. We need wards. Enemy spotted. Retreat. Attack. Ultimate is ready. Your right tower is under attack. An enemy has been slain. Attack the gold fury. Attack the gold fury. Attack the gold fury. Try to surprise me now. You got it. I don't want to return here. Tá vindo deixar o bom esse jogo, hein? Pô, é bom mesmo, hein? Vou escrever aí, faz Shogun alguém, please. Se o Boludo estiver ouvindo, ó. Gab Manito, Shoguns Manito. You will be avenged. Please. Olha, mano. Oi. Enemies incoming right. Be careful. Your middle tower is under attack. Defend the fire zone. I'm returning to base. Enemy missing left. Ai, top do caralho. Se habilitar não, pedir gosto, você pode pedir qualquer hora. Você pode pedir, só que não aparece na tela, no caso. Aparece pra mim depois, numa listinha que eu tenho. Be right back. Enemy missing. Cara, eu realmente faço blink, mas contra a porra do Merc eu vou ter. Vai ter que ser. Vai ter que ser essa porra aqui. Mete um silêncio espaço. Pior que é verdade, vai ficar tá muito chato, meu Deus do céu. O cara não. Não para de dar calma, mano.
Tá carente, filho da puta. Comprou uma spec agora. Uma galera tá indo também, pelo jeito. Eles o bits. Eu tô com 10, viu? Tem até minha mãe ali. Dá pra levar isso aqui. Eu tô maluco ali, frenético, né? Se esse macro vier, eu vou estar nele. Tem que fazer alguma coisa, filho. O cara levou até minha mãe lá. Você leva aí, né? Meu budget também cai, só. Ah, tem um mech acabando a pôr do meu speed, no resto, quer ver? Ah, é Helt! Ah, vou não. Tá pelo follow Andamantes. Ah, eu entendi que tava sem vista que eu errei. Hoje tá indo no Mercury e o Toffer aí. Ah, tomou de Brown ali. Follow me. Attack. Você deve estar na solo? Você dá MP5 e Gold que você prendeu. Não tem. Move Switch também. Balanceado. Meus básicos baixam um pouquinho só, pô. Meus básicos só tira 2 baixos em 700, tá de boa. This was forged by Muspelfire. Caralho, que susto, filho da puta! Oh, shit, sou novo, você joga muito. Obrigado, cara. Essa porra não morre, velho! Tô vendo aí você sofrendo. Vai lá pra Gold, tem que fazer a Gold! É, quiser o nosso Red, eu pego deles. Esse jogo, mano! O que seria boludo nos games? Boludo é os Latam. Boludo é o jeito que eles chamam de tipo de moleque. E é igual moleque, pode ser de jeito agressivo, tipo xingamento, tipo, você é moleque, ou como se fosse moleque, sabe? Tipo, calor. Pode ser bom e pode ser ruim. Tô lagando, cara. Attack middle lane! Caralho, ele tá puto. Porra,
Que porra foi essa, véi? Teleentrega? Nem os revistas, sacou? Deu back, filho da puta. Não, eu tô com 320 de poder. O 500 e pouco ali é o... É o ataque básico. Beleza, né? O cara me fudiu quando eu tava no ar. Eu acho que eu me... Se pá, eu me fudi. Eu vou... Vem pra mim. Vai neles! Cara, esse God é muito bom. Gostei, balanceado. Mano, o bagulho é balanceado. É pura skills, Orig. Me respeita. É pura skills isso aqui. Pô, Chito, é pura mecânica, pô. Eu joguei, eu suei por essas plays aqui. Não tá entendendo. Eu só tirei 405 num básico no Toff, pô. Ele tem quanto de HP? Eu tirei tipo. Ele tem 1400. 400 já foi com um teco. Deixa eu ver como foi esse boneco. Rombat, Suzano. Assassin de Burst, tipo, que fode, que gosta de não ter escape. Eu tô chegando aí. E o Gabba morreu, porque nós tá trolhando. Eu me fudi. Nem fudendo, vídeos do Mercury. Mano, eu cheguei no meio de todo mundo ali, ó. Deu teleporte assim, ué, cadê meu time? Vai, Mercury. Vai, Mercury. Vai, Thanatos. Limpa. Agora o Thanatos vai dar uma trovadinha mais. Pegou? Mais só. Pegou o bicho do cara, pelo menos. Aí o time inteiro. Trolou junto. Aí gostou. O Mercury gastou bits. Chutar e ficar puto e começar a jogar mal por estar puto. Sabe quando a pessoa fica brava na vida real e faz as coisas sem pensar? Isso, a pessoa no jogo seria chutado. Ah, pô, Jus Casual, só tem compra dele hoje em dia. Não, Jus Casual você não pode jogar, velho. Jus Casual só tem os caras muito tryhard jogando. Eu não admito jogando Jus Casual por causa disso, porque os caras são muito... Os caras pegam os picks mais fortes do mundo pra jogar mais justa, velho. E aí, casual. Porque não tem ban, eles aproveitam e taça gol de roubado mesmo, velho. Aí a gente deu uma grande trolladinha, né? Porra. Sete é um diferente, é. Agora os caras estão de fire, a gente não consegue levar flanks dele. Ah, ela deu um Mercury, o lead game deles é forte, viu? Não é fraco não. Certo. Acho que essas artes aqui podiam ver alguma outra coisa quando chega no late game. Tipo, no late game elas são bem inúteis. Podia fazer arpias grandes, talvez? O cara sem visa ali no meio, só que... Mano, vocês estão fightando? Eu dei back! Foi... Não, tá de boa. Os caras... Na real, não tá de boa não, os caras estão avançando, porra essa. Foi o ult do Mercury. Que porra é essa, tio? Muito longe. Fire, velho. O que eles estão fazendo? Eu não sei, eles lutaram em cima dos caras, não foi nada. An enemy has been slain.
Fica comigo que o Mercury não tem ult. Ele errou os reds à toa. Não entendi essa parte não, velho. Os caras estão em fire, velho. Tá louco. Fudeu. Zurig, deve 7. Deve 7, Zurig. Deve 7, Zurig. Zurig! Nossa, quase. Foi muito quase. Caralho, foi quase, muito quase. Mano, eu não vi isso, velho. Eu só dei 7 que o cara pediu. Senão não teria dado, viado. What the fuck? Eu não vi. Velho, mano, foi. Caralho, mano do céu! Quase que te pede esse jogo de graça, velho. É, agora o Mercury full build vai ser pro, velho. Contra mim ele não é pro, porque eu tenho. Não, contra. Não, contra de boa, mas contra mim dois socos, amor. Essa foi comigo, eu dou bem você, a gente mata ele. Dois trocados. Ele só não morreu ali porque meu básico não critou uma vez. Se, não, se meu básico tivesse critado, ele tinha morrido. E se matar o Mercury ali é nice, hein? Nice. Caralho, mano, os caras quase meteram o F6 na nossa face. Sim, viado. Eu não entendi o F6, por que que deram o F6? What the fuck? Se eu fazer o anel escrito, é que o spectate do Smite é muito bugado, sabe? Se não fosse bugado, eu até faria. Vai renascer um Mercury daqui 15 vezes tem ult. A questão é que toda hora o time puxa uma fight sem a gente, tá? Tá ligado? Ou sem eu, ou sem você, ou sem nós dois. Não tem porquê aquela real tá na lane ainda. Mas ela é sprint nela. Enemy ultimate, and be careful, right? Eles querem engajar a puta agora na gente. Só sai. Eles estão no Pyro. Tá feito já. Ué, time, que isso? Tá só nós três aqui, viu, nessa parte. Mano, se deixar os caras vão ficar aqui, dá pra matar esse tio, precisa de um CCzinho nele. Beleza, né? O Tato foi em cima, tá fuck? Ah, velho, o bicho do Toph, ninguém morreu nessa porra, cara. O time tá pussy, cara. Por que que vocês tão pussy? Você usa restante de câmera? Não, não. Agora vou trabalhar o céu. Ninguém tá morrendo de lá, velho. O Thanatos tá querendo engajar a TF. A gente tinha que... Ah, velho.
Pô, eu fui lá, fui por trás ali, eu tenho no top, só que tipo, geral virou em mim. Ah, agora tá gastando a ult dele, que é bom pra executar tanque pra startar uma fight. Ele tá fazendo o que a gente fazia de jungle antigamente, que é tentar engajar. Só que a gente tem que... Não, jungle não tem que engajar, tem que esperar os caras ficarem low life. Late game, né, tipo. Aqui, ó. Da restão de câmera, eu consigo olhar o céu à vontade. Já vem pra direita, eu acho. É, já estão vindo. Caçador ou fora? Late game no, fim, no último item vou fazer caçadora. Não precisa. Healing. É, acho que não vai adiantar porque, ó. Tem isso, tem isso, tem. Tem Brawler? Tem Pestilência. Ó, Mercury batendo palma. Eu vi. Eu vou defender direito. Que atrás. A gente não sei se tinha nice nele ali. Eu esqueci. Isso, Disney? É Disney que fala? Eu vou começar a isolar isso pra fim da hora que ele tá, velho. Hydra, eu já tô full cooldown, não preciso de mais dash cooldown não. Deixa eu ver, eu tô batendo bastante no tiro, se virar nele a gente mata muito mais. Eu bato muito dele também, tô com o Titan. Só tem que ficar junto com o cara do Mercury, que nem problema. Ó, ele some, velho, what the fuck. A gente vai se pá, não é? Tô zoneei a porra do Mercury, tá ultando. Qual que tá aqui? Não vai jogar não, mano, moto louco. Não vai jogar não, filho da puta. Isso aqui eu ia ficar muito puto, viado. É, jogo tava fácil, ele game inteiro, viado. Não tem jeito pra nada.